Se ligam, galera! Sou o Gui Schuder! Galera, nesse outro vídeo, vou mostrar o 15º local que vocês poderão lootear armas e dinheiro ilimitados no Dead Island. Antes de eu começar, galera, vejam meu inventário. Eu só tenho essa arma, a Waxash, que é a espada que está em mãos. E vejam também, na parte superior central da tela, onde está escrito dinheiro, estou com 0 grana. Isso porque, galera, eu zerei a minha grana para vocês verem o quanto que eu ficarei de dinheiro. Agora eu vou mostrar a minha localização. Vejam que eu estou no centro do mapa, que é onde fica o posto de combustível. E para vocês, galera, fazerem esse 15º glitch, vocês deverão avançarem na história do jogo até vocês chegarem aqui no mapa da cidade abandonada, que é no momento, galera, quando vocês forem fazer essa missão primária, suprimentos de barco. Que nesse objetivo, leve 2 latas de combustível do posto de gasolina. Vocês deverão virem até aqui no posto de combustível, que é onde eu estou. E assim, galera, que vocês chegarem aqui, o jogo salvará automaticamente, criando um ponto de controle, mesmo sem vocês pegarem os 2 galões de combustíveis. Como vocês podem ver aqui, eu ainda não os peguei. E vocês, galera, usarão esse ponto de controle que foi criado para vocês lootearem 6 caixas de armas e 2 caixas registradoras para aumentar a grana de vocês. A primeira caixa de arma e a primeira caixa registradora estão aqui dentro dessa loja de conveniência, do próprio posto de combustível. Aqui está a primeira caixa de arma. Peguei a primeira arma e aqui está a primeira caixa registradora. Vazio. Que miséria. Também, galera, pode acontecer isso, tá? Já que as granas aparecem aleatoriamente nas caixas registradoras. Aqui está a segunda caixa de arma. Peguei a segunda arma. A segunda caixa registradora está bem aqui, bem perto da terceira caixa de arma. Aqui está a segunda caixa registradora. Vazio também. Que miséria. Repetiu a mesma miséria. Aqui está, galera, dentro dessa loja abandonada, a terceira caixa de arma, que é de nível 3. Peguei a terceira arma. Vambora até a quarta caixa de arma. Ela fica um pouco mais distante, sendo que ela fica perto, melhor dizendo, da quinta e sexta caixa de arma. Ah, tem essa desgraça. Toma. É por isso, galera, que eu comecei com essa arma. Eu saberia que ia ter... algum momento eu teria que matar essas pragas. Mesmo eu vindo ignorando, galera, os demais zumbis. Vem, ô bichano. A quarta caixa de arma, galera, está atrás dele. Eu tenho que despistá-lo. Vai lá, olha aí, touro. Aqui está ela. Peguei a quarta caixa... a quarta arma. Não a quarta caixa de arma, e sim a quarta arma, melhor dizendo. A quinta caixa de arma está bem aqui, ó. Como eu tinha dito antes, é perto da quarta caixa. Excelente. Excelente mesmo. A sexta e última caixa de armas está aqui atrás, ó, escondida. Perto da quinta caixa de armas. Agora, galera, veja meu inventário. Vou descartar a Waxash, a arma que eu iniciei. E agora sim, estou com 6 armas, por ter looteado as 6 caixas de armas. Vou deixar nessa arma aqui mesmo. Após, galera, vocês terem pego as 6 armas, as 6 caixas de armas, é só vocês pausarem o jogo e saírem na partida de vocês. E aqui no menu principal é só vocês confirmarem e continuar para vocês retornarem para a partida de vocês. E agora vou aparecer no mesmo lugar e é só vocês lutearem tudo de novo. Vou fazer, galera, agora mais rápido para não prolongar muito o vídeo. Let's take a look. Opa, galera, veja a quantidade de grana agora, 3.186 conto. Que beleza. A parte inicial, galera, do vídeo que eu estava fazendo devagar, que é a introdução, é para vocês entenderem melhor. Agora que vocês já entenderam, eu vou passar a fazer mais rápido, justamente para não prolongar muito o vídeo. R$ 1.909 conto. Que beleza.
Vou dar uma volta aqui. Vim por aqui por dentro do posto de combustível, porque se tiver aquela praga bem ali, para eu não passar perto dele ou dela, às vezes é um corredor ou uma corredora. Aí pra não perder tempo em ter que matá-lo ou matá-la. A estamina fica na moral. Vai acabar, deixa acabar, não tem problema. Aqui está a quarta caixa de arma. Peguei, vai estamina, representa, vai. Passei no meio dos zumbis. Quinta caixa de arma. Ah, tinha que ter essa praga. Toma, ai que delícia, perdeu o coco. Perdeu o crânio. Agora galera, vejam o meu inventário mais uma vez. Estou com 12 armas. Vou fazer o mesmo procedimento, saindo da partida e retornando para ela. E vou lutear tudo de novo. Dentro desse posto de combustível aqui, galera. Aqui, melhor dizendo, galera. Dentro dessa loja de conveniência, no posto de combustível, melhor dizendo ainda. Tem esses itens consumíveis. Bebidas, aperitivos. Então se vocês perderem dano que nem eu perdi antes. Ó, 1600 conto. É só vocês consumirem um desses itens. Interagindo com um deles, obviamente. Não vou ficar lutando esse cadáver não. Já que tinha um item para lutear naquele cadáver. Opa galera, vejam, 3.158 conto. Opa galera, uma arma de nível amarelo. E é uma arma galera, rara de aparecer no jogo. Chefe mestre. Ela é uma arma de raridade. Vou até colocá-la. Vou equipá-la. Apesar de ser uma arma curta. Olha lá, é um cutelo. É um cutelo bem irado, bem maneiro. Pena galera que não vou continuar com esse save game. Porque se eu fosse continuar, eu iria modificar essa arma usando um projeto de arma e também aumentando o dano dela. Ah galera, vou fazer aqui diferente. Vou de carango para poder ir mais rápido. Aí eu não vou depender da estamina. Da estamina acabar. A desgraça vai vir correndo. Mas se trombar num carro aqui vai ser atropelada. Ah, o bichão não tá aqui? Que beleza. Agora eu vou a pé. Foi bem mais rápido, galera. Vocês poderão também fazer isso, caso vocês queiram. Vem, desgraça. Tome a arma. Agora devolve ela. Chefe mestre. Mandou ver. Pronto. Vejo de novo, galera. O meu inventário. Agora estou com o inventário cheio. Fiquei com 18 armas. E aí, galera. Vou fazer mais uma vez para vocês verem o que eu irei fazer. E aí vocês poderão fazer a mesma coisa. Mesmo estando com o inventário cheio de armas. Pena galera que eu não vou continuar com o save game que eu tinha dito antes. Senão eu colocaria usaria um projeto nessa arma, modificaria ela, colocaria efeito também. E eu aumentaria o dano dela. Vocês viram galera que apareceu que não tem como pegar a arma. Então eu vou ver aqui qual a arma que tem menos dano. Tem essa aqui que tem 241. É ela mesma. Descarto ela. E pego essa outra. Que tem 493 de dano. Agora, de novo. Opa, galera. Vejam, galera. 4.070 conto. Uma boa grana. O valor do dinheiro, galera, que aparece nas caixas registradoras, variam. Vai depender também, galera. Toma, desgraça. Do nível que vocês tiverem. Quanto maior nível vocês tiverem no jogo, maior será a grana. Ah, não tem como pegar, não.
Esqueci que tô com o inventário cheio. Tem 450 de dano, sarro. Eu vou descartar essa aqui. Qual? Essa aqui mesmo, né? É, tem 267. Tchau. Eu peguei essa que tem 400, mais de 400 de dano. E vocês poderão, galera, fazer isso quantas vezes vocês quiserem e precisarem. Até vocês ficarem com uma boa quantidade de grana. Ó, 3.663. Apesar das duas primeiras vezes que eu interagi, que pareceram vazio, agora tá, me deu vários danos, vários valores altos. Não tem como pegar essa arma, galera. Quer dizer, não vou pegá-la, melhor dizendo. É, poder descartar uma arma e pegá-la, mas não vou fazer isso porque ela só tem 247 de dano. Então não tem arma com menos dano que isso, poder descartá-la. Então eu não vou pegar uma arma que tem pouco dano, já que o objetivo aqui é descartar as que tem menos dano e pegar as que tem mais dano. Vou pegar de novo aqui a picape. Vou pilotar, né? Melhor dizendo, a picape. Pra poder ir mais rápido. Estava acelerando e não estava saindo do lugar. Fazer o que, né? De novo, não apareceu o bichão. Que bom. Ó, outra arma com 400 e pouco de dano, 449. Vou descartar essa que tem 253 de dano. Foi embora. Peguei essa outra. Agora vamos embora a pé. Tem um suicida ali que... Vou olhar ele rapidinho para poder ver se estaria na minha frente ou não. Can't hurt to look. Outra arma com bom dano. Vou descartar essa que tem menos dano, 277. Toma, desgraça. Morreu na mesma velocidade que vinha correndo. Peguei. E agora a sexta e última caixa de arma. 299 de dano, galera. Não vou pegar não, porque a arma que eu posso descartar aqui tem 294. Então não vale a pena, né? Aqui, apesar que eu vou pegar só pra poder mostrar pra vocês. Descartei. E peguei. Agora, galera, vejo pela última vez no meu inventário. Voltei a ficar com ele cheio de armas, com 18 armas, que é o máximo da capacidade do meu inventário. E vocês poderão fazer isso, galera, quantas vezes vocês quiserem e precisarem, como eu falei anteriormente, até vocês terem o inventário de vocês cheio de armas, obviamente. E também, galera, a maioria das armas, ou todas elas, vai depender de vocês, fica a critério de vocês, né? Delas terem bastante dano. Então, vocês poderão, galera, fazer isso quantas vezes vocês quiserem e precisarem, para vocês ficarem com bastante armas e também com danos altos. Herói. Vou encerrar, galera. Agora eu voltarei em breve. Deixa eu me afastar daí para não querer vir atrás de mim. E voltarei em breve, galera, com o próximo local que mostrarei a vocês, que será o 16º local. 16º, não? Não, é 16º, galera. Me equivoquei. Tamo junto, galera. E até lá. Toma, suicida.